Papo de Mãe no ar hoje, trazendo para você as novidades da medicina na área da genética. Exames, tratamentos preventivos, até que ponto eles realmente ajudam e estão ao alcance da população. Vamos conversar sobre o que já é possível fazer antes mesmo de engravidar para evitar que o bebê nasça com algum problema genético. E se a criança já nasceu com essa condição genética, qual a importância do diagnóstico precoce? Veja os destaques do programa. Diz o ditado que filho de peixe, peixe é. E realmente a gente sempre acaba se parecendo pelo menos um pouquinho com os nossos pais. Mas o que fazer quando a herança genética traz também problemas de saúde? Na nossa reportagem você vai conhecer a história da Graciane, que depois de um aconselhamento genético, decidiu de forma corajosa fazer uma cirurgia de redução de risco para câncer e fez mastectomia total, retirada de útero, ovário e trompas. Essa história você vai conhecer daqui a pouco, aqui no Papo de Mãe. Então, olha, nós vamos conhecer a Gênese, que trouxe a Maria Clara, que tá aqui, né? Isso. Ela tá com quantos anos? 3 anos. E você também tem a... Tenho a Maria Vitória, de 8 anos. Tá, daqui a pouco você conta a história delas, então. Tá bom. E a Cíntia, que é mãe da Yasmin, que tá aqui. Mãe da Yasmin, e tem a Ingrid, de 16 anos. A Yasmin tem quantos anos? 5. E elas já ficaram amigas ali, já. Tô brincando. E a Regina teve 3 meninos, né, Regina? Isso, eu tive 3 meninos. 2 com mucopolissacaridosos, 2 mais velhos. O Nilton hoje estaria com 26 anos. Aí tem o Dudu com 25 e o Leonardo, que não tem a doença, a mucopolissacaridose, que está com 16. Então, o seu filho mais velho faleceu, hein? Faleceu, faleceu. Daqui a pouco vocês vão contar as histórias dos filhos aí, que tem a ver com essa questão genética, né? É. Vão participar da conversa também a doutora Fabiola Monteiro, médica geneticista do Laboratório Mendelix e do Centro de Excelência do Hospital Infantil Sabará. E o Dr. Sang Sha, obstetra, especialista em medicina fetal e reprodução humana da FGO. Obrigada pela presença de vocês aqui no Papo de Mãe. Pô, sabe o que eu acho que seria legal a gente começar? Já pedindo para a doutora explicar até o que é um problema genético, porque as pessoas também confundem com problemas hereditários e são coisas diferentes, né? Não sei, acho que nem tudo que é hereditário é genético, nem tudo que é genético é hereditário. Explica para a gente. Na verdade, sim. Tudo que é hereditário é genético, mas nem tudo que é genético é hereditário, tá? Porque, assim, o fato de alguém nascer com uma alteração genética não quer dizer que isso veio de uma alteração que a mãe ou o pai ou ambos já tenham. Uhum. Isso pode ser uma alteração que aconteceu na hora da formação daquela criança, tá? Na verdade, até antes, na hora da formação daquele óvulo ou daquele espermatozoide específico que deram origem àquela criança. Então, e que, de repente, na hora de juntar, dá alguma Coisa. Não é que na hora de juntar, assim, na hora da formação pode acontecer uma mutação, por exemplo. Na formação do próprio óvulo ou do espermatozoide. Na verdade, grande parte das doenças genéticas, elas vão acontecer dessa forma esporádica, tá? Elas Mas existe uma parte que pode ser dada, e aí sim, ela vai ser hereditária, pode ser dada tanto de uma alteração, por exemplo, que a mãe já tem, ou que o pai já tem, ou que ambos, na verdade, têm a alteração e transmitam para o filho. Mas pode acontecer de um óvulo sem problemas e um espermatozoide sem problemas na hora de se juntarem? Não tanto na hora de se juntarem, mas na hora que eles se juntam, né, e formam o zigoto, que é aquela célula inicial, digamos assim, a hora que essa célula inicial começa a dividir, em uma dessas divisões também pode acontecer um problema. Então, são várias condições e genético, porque quer dizer, a pessoa nasce com aquilo, é isso? É genético porque é uma alteração lá no DNA, né, que é onde está toda a informação necessária, codificada toda a informação necessária para a formação daquela nova pessoa, daquele novo indivíduo. Então, a gente vai entender, e são vários, né, várias situações, a gente vai explicar um pouco o que aconteceu com a Gênese, né? Que é a sua filha mais velha, Maria Vitória, que nasceu com um problema genético. Ela nasceu com talassemia major, ela herdou 50% do meu gene defeituoso, porque eu tenho talassemia minor e meu marido também tem a talassemia minor. Então, ela herdou 50% meu, 50% do meu marido, e ela nasceu com a forma mais grave da talassemia, que chama talassemia major.
E vocês já sabiam disso antes de você engravidar ou vocês ficaram sabendo depois? Eu descobri quando eu tinha mais ou menos uns 20 anos de idade, que eu tive uma anemia. E eu fui fazer um exame de rotina e deu lá embaixo sugestivo talassemia. Aí o meu médico, que era clínico geral, me indicou um especialista, um hematologista. E o hematologista pediu para eu estar fazendo um eletroforese de hemoglobina, que é o exame específico para detectar a talassemia, entre outras doenças também. E aí foi detectado que eu só tinha o traço. Você não desenvolveria a doença, é isso? Não, você fica com anemia sempre, o hemograma vai sempre dar que você tem uma anemia, não tem tratamento, no máximo um ácido fólico para uma mulher, que a mulher tem um período de menstruação, perde sangue, então toma um ácido fólico, mas o homem não tem nada para ser feito. O problema é quando você casa e aí os dois têm o traço da doença. E você sabia que seu marido tinha o traço da doença? Vocês foram investigar também? Quando eu comecei a namorar com ele, eu pedi para ele estar fazendo os exames. Mesmo eu achando que ele não tinha, pelo biotipo dele, né? Que a gente não enxerga isso. Que eu ainda tenho mais um biotipo, sou mais branquinha, mais pálida. Ele não parece ser uma pessoa anêmica. E deu que ele tinha também a talassemia. Né, o traço. É mais comum do que a gente imagina, é isso? Sim, na verdade o traço talassêmico é uma mutação frequente na população brasileira, tá? Principalmente quem tem ascendência mediterrânea, por exemplo. Mas aí, sabendo disso, vocês foram fazer um aconselhamento genético ou não? Na época eu procurei uma médica da Unicamp para saber se eu poderia estar fazendo uma separação de embrião para ter um filho sem a doença. E não sei porque na época ela falou isso que não existia no Brasil. Mas que a probabilidade de eu ter um bebê com a talassemia mágica seria de 25%. Então a gente acha que 25% é pouco. É. Então, na verdade, eu arrisquei mesmo. E aí, ela, com 2 meses, ela começou a ficar um pouquinho mais pálida. Minha mãe falava, ih, essa orelha dessa menina não é corada, não. Vocês eram tudo gordinho, mas tinha orelhinha coradinha. Mas a gente não podia fazer nada antes dos 5 meses. E aí a Maria Vitória teve alguns picos de febre, ia pesquisar, não achava o que que era, dorzinha de ouvido. Só que aí conforme foram passando os meses, eu percebi que ela não mamava, ela não tinha força para mamar, ela não ganhava peso, né? E aí o médico já tinha me orientado a colher um hemograma com 5 meses. Ou fazer o eletroforese também com 5 meses, que é quando o bebê troca a hemoglobina fetal pela hemoglobina adulta. E ela tinha que fazer transfusões para o resto da vida dela, né? Porque como a medula dela não conseguia produzir o sangue suficiente para ela sobreviver, ela tinha que repor com transfusões de sangue mensais. Então, para resolver, ela precisaria de um transplante de medula, é isso? A cura seria o transplante de medula. Que daí que veio a irmãzinha. Isso. Então, vamos fazer um suspense, daqui a pouco você conta essa tá história. Bom. Né? Deixa eu te perguntar uma coisa para o Dr. Sangue. Existe a indicação para um casal, antes de ter filho, de fazer um estudo genético? Existe essa indicação e quando? Então, ideal que o casal fizesse uma série de exames, né? Por exemplo, tem coisas muito mais importantes, né? Por exemplo, uma mulher vai casar e vai ter filho, tem que ver se ela tem propensão para diabetes, se tem propensão para hipertensão, doenças muito mais prevalentes. Aí, numa segunda etapa, se você tem na família pessoas que têm já uma indicação de doença gênica, e o marido, talvez, por exemplo, isso é muito comum, primos de primeiro grau vão casar. Uhum. Aí é obrigatório fazer. Quer dizer, às vezes nenhum dos dois tem nenhum problema, mas o fato de serem primos pode surgir. Aumenta muito, sim, o risco de doença recessiva é pelo menos 12,5%. Né? Agora, casais assim, que não tem essa proximidade, eu vou falar na prática, é muito raro, né? Acho que naquela paixão, né? Ninguém quer ver se tem doença, não quer casar logo ter filho, né? Mas o ideal, talvez no futuro, fosse isso, pelo menos um rastreamento de doenças mais prevalentes para aquela população, porque depende do grupo racial, de onde você está, porque essas doenças elas têm umas prevalências muito, vamos dizer, bem definidas para determinados grupos de pessoas. Mas hoje em dia, doutor, só então se tiver alguma indicação. Exatamente. E não esses exames que fazem um traçado genético, aí eles não fazem parte do pré-natal... Classe, habitual, né? Habitual não, primeiro porque é caro. Uhum. Doença gênica, quer dizer, investiga quantas doenças gênicas? Uhum. Na espécie humana, a gente fala algo entre 4 a 5 mil doenças gênicas. Uhum.
Agora, não é só você ter a doença, o parceiro também tem que ter. Entendi. É o caso da talassemia mágica. Quer dizer, você era azão-azinho, seu marido era azão-azinho, lembra? Azão-azão, 25%. É. Quer dizer, 25% de homozigose, né? Esse era o problema. É. Então, daqui a pouco ela vai contar isso, porque no caso da sua filha mais nova, vocês fizeram o aconselhamento, isso. Não é? E foi um embrião escolhido, selecionado. Para não ter a doença e ser 100% compatível a Maria Vitória. Para poder fazer doar. E foi do cordão umbilical, é isso? Era para ter sido só do cordão. É. Como a Maria Clara nasceu um pouquinho antes da hora, o sangue, a quantidade de sangue não foi suficiente para o peso da Maria Vitória. Então, como também a doença dela não era uma doença que precisaria de um transplante urgente, como vamos dizer, uma leucemia, o médico optou por esperar um ano e aí fazer o transplante conjugado. Então, colheu a medula dela e foi transplantada o cordão e a medula. Legal. Então, depois você explica melhor pra gente como é que foi esse aconselhamento genético, tá bom, que o casal teve. Cíntia, e a Yasmin, qual o problema dela? Anemia falciforme. E o que que é a anemia falciforme? Seria quase a mesma coisa da talassemia, é do mesmo grupo também, que traz dores na congelação dos ossos, dos membros superiores, interna muito, tem muita transfusão sanguínea, também genética, que é bem complicada. E tem como que você descobriu a doença? Através do exame do pezinho. Do pezinho. Dela. Então logo que ela nasceu você já teve? Já, sim. E ela, a partir já com 2 meses, ela já começou a vida de internação hospitalar. Isso é fundamental, né, doutora Fabiola? Começar o tratamento precoce. Sim, o né? quanto antes. E essa anemia acontece por quê, doutora? Esse problema então, genético? É um tipo de defeito da hemoglobina, né, S, que ele, em algumas situações, ela consegue destruir as hemácias, né? Quer dizer, então começa a ter anemia, né? Principalmente, por exemplo, quem tem anemia falciforme, por exemplo, quando anda de avião. Quer dizer, você pega um avião, você tem menos oxigênio, está mais crise de falcização. Por exemplo, vai fazer atividade física em demasia, está crise de falcização. Então, tem situações que ele faz o quê? A hemólise das hemácias por causa de um defeito estrutural da hemoglobina. Mas isso a criança herdou da mãe ou do pai? No caso, vem dos dois, tá? É uma doença com herança autossômica recessiva que a gente fala. Eu pesquisei, ó, Maria, a anemia falciforme é uma das doenças genéticas mais frequentes no Brasil. Sim. E em parte dos estados brasileiros, o teste do pezinho já inclui a anemia falciforme. Então, não tem em todos os estados brasileiros, não, né? Não tem, mas existe uma recomendação de que se tenha, assim, em nível federal. E você pensa em ter outros filhos? Não. Tá legal. E você, Regina, conta qual o problema dos seus filhos. Então... Quer ir no banheiro? A gente vai pedir para ele levar. É vista sem a Juliana vai te levar, ó. Pode ir aqui na frente mesmo, vai, ó. Vai lá com a tia Ju que ela leva ao banheiro. É o caso dos meus filhos também, é um problema de autossômico recessivo. Né? Então, é uma herança de 50% para cada um. E é uma doença degenerativa, progressiva, é ultra rara. Hoje nós temos em torno de 900 pacientes no país. O seu filho mais velho nasceu em que ano? 88. E naquela época, qual era a informação sobre esses exames genéticos, sobre a doença dele? Nenhuma. Nenhuma. Eu posso dizer até que até uns 15 anos atrás não se tinha muita informação. Hoje a gente tem até... toda a informação ao nosso dispor, tanto do lixo como ao luxo, né? Até brinco com isso, que a gente tem que tomar muito cuidado. Mas há 26 anos atrás, quando eu peguei o raio-x do meu filho mais velho, porque eu percebi que ele tinha alguma coisa diferente, e eu bati nessa tecla insistentemente, porque todo mundo achava que eu estava vendo doença demais. Porque ele tinha quantos anos? Ele tinha meses. Meses já? Eu tive uma gravidez. E o que ele tinha? O que ele sentia? Então, as características da mucopolissacaridose são diversas, né? Porque é uma doença multissistêmica. Então, eles até, depois eles começam a adotar características visuais idênticas. Mas eles têm febre, eles têm o baço e o fígado aumentado, então a barriguinha fica bem proeminente, o crânio fica crescido. Eles começam a ter uma alteração morfológica severa por causa dos ossos. Só que naquela época, nada disso se sabia.
Quer dizer, você não sabia nem que era um problema genético que ele tinha? Não, não sabia nada. Tanto que você engravidou do segundo filho sem ter o diagnóstico. Então, foi até uma história um pouquinho até engraçada, né? Se não fosse trágica. O médico falou para mim que se estivesse certo aquela hipótese diagnóstica, era melhor eu não engravidar, porque eu teria filhos com o mesmo problema. Para você não tentar uma segunda gravidez. Exatamente. Ele falou, olha, até a gente descobrir, mãe, o que é melhor não engravidar. Tá bom. E aí eu falei para meu marido, olha, eles aconselharam não engravidar por enquanto, né? Eu já estava grávida do Dudu de dias. O Dudu nasceu, levei direto para Ribeirão. Aí o médico bateu o olho e falou, não, mãe, esse não tem. Pode ficar tranquila. Ele não fez exame, não fez nada. Só falou que não tinha. E fomos indo, né? Tentando ainda diagnosticar o Niltinho, porque a saga continuou durante não mais... Não tinha fechado o diagnóstico. Não, não, não. O diagnóstico fechou. O Niltinho tinha 5 anos e meio. Nossa Senhora. E isso dos 6 meses. Um pouco antes dele. E aí um dia eu entrando no HC de São Paulo com o Niltinho, os dois, a diferença de 1 ano e 3 meses, então onde um ia, o outro ia junto, né? Entrei com os dois na sala, a médica fez assim, mãe, os dois com mucopolissacaridose? Falei, não, é só um. Não, mas são os dois. Não, doutora, esse daqui tem uma saúde boa, né? Ela falou, mãe, os dois têm. Só que um tinha a forma mais severa e o outro a forma mais leve. Então, daqui a pouco você continua a contar, porque você tem o seu terceiro filho que não nasceu com a doença. O susto. Com a doença. O susto não nasceu com a doença. Eu tenho um susto também. Mas foi o melhor susto que eu já tive na vida. Né? Então, daqui a pouco você conta do seu susto. Olha, e no próximo bloco vamos receber a psicóloga Cláudia Berlim de Mello. E tem reportagem da Fernanda De Luca sobre os principais exames genéticos que já são feitos hoje. E fique agora com a Letícia Bragalha e um papo pelas ruas. Eu sou a cara do meu pai toda, né? Nariz, boca, tudo. Da minha mãe, só traços da voz. E você sabe se na sua família existe alguma doença que pode ser transmitida geneticamente? Eu acho que sim. Os problemas cardiovasculares que tem na minha família, eles são bem presentes. Você ficou muito preocupado quando você estava esperando o teu filho em relação ao estado de saúde dele? Um pouco. Ficou um pouco aí até, né, que ele nasceu com probleminha no pé. Aí deu uma preocupação mais, mas agora já resolveu. Alguém da família tinha esse probleminha? A mãe dele. Ah, então ele herdou um probleminha no pé da mãe dele. Exatamente. Eliane aqui na rua, olha só, com curativo aqui na região da tireoide. Você é a única pessoa da família com problema na tireoide? Não, tem uma irmã no Nordeste que ela já fez tirou um nódulo, né, de tireoide. Aí eu não sei como que tá o procedimento, eu acho que ela deve estar em tratamento. Meu pai teve câncer e hoje eu tô com câncer de mama, né, então, inclusive eu tô fazendo tratamento aqui agora. E a senhora gostaria que as suas filhas se submetessem a um exame para detectar, para poder fazer a prevenção? Com certeza, né? Para futuramente não ter que estar passando por o que eu estou passando agora. Quer dizer, se no início eu já tivesse feito isso, talvez hoje eu estava livre, né, de estar. A gente viu a entrevista da senhora ali e o câncer tem esse aconselhamento genético para fazer quando tem casos de câncer na família? Então, depende, aí que tá, depende, existem algumas indicações, né? Não é qualquer câncer, qualquer tipo de câncer que necessariamente é hereditário, como a gente fala. Tantos que são adquiridos de acordo com o modo de vida, né? Isso, existem muitos tipos de câncer que, na verdade, a pessoa pode até ter uma susceptibilidade. Uhum. Então, assim, não é que é uma alteração em um único gene que vai levar a pessoa a ter aquele câncer, tá? Então, a pessoa pode ter pequenas alterações em diversos genes que façam com que ela tenha uma predisposição, mas vai depender da interação de outros fatores também para desenvolver o câncer ou não. Agora aqui com a gente está também a Cláudia Berlim de Mello, psicóloga e doutora em neurociências e comportamento pela USP. Obrigada pela presença aqui, Cláudia. Hoje a gente está falando sobre aconselhamento genético, né? Eu fico imaginando aqui que deve ser difícil para os pais que fazem esse aconselhamento saber que, de repente, o filho pode ter uma determinada doença, mas, por outro lado, é bom porque eles já vão buscar informação sobre as doenças, não são pegos de surpresa, podem se preparar.
Isso acho que faz diferença, né? Olha, sem dúvida. A gente sabe que a possibilidade, a realidade de ter uma criança, um filho com alguma condição genética, que cursam com muitas demandas, né, traz para a família uma situação de uma readaptação. Né? Uhum. O casal precisa rever, né, as suas relações, porque acaba acontecendo muitas vezes uma situação de culpabilização de um e de outro. Então, o aconselhamento não só genético, mas seguido de um acompanhamento psicológico pode ser muito importante, porque esse casal precisa se fortalecer para estar junto nos cuidados que a criança vai demandar ao longo do tempo. Né? Agora, Cláudia, ainda hoje muita gente pensa assim, ah, eu não vou fazer exame porque vai lá, o médico descobre um monte de coisa, melhor não fazer. Isso é uma grande bobagem, né? Melhor fazer e saber e ver que tem o que ser feito para evitar do que não fazer exame, não é? Claro, porque isso dá para a pessoa um sentido de mais segurança, não é? Se você refletir bem sobre as suas decisões e pensar, olha, independente do que vai ter de resultado, eu vou me assegurar, né, eu vou me tratar, mas eu vou lidar com isso de uma forma mais segura, né? Regina, conta pra gente então do seu terceiro filho. Aí, o do meio estava com quanto tempo quando você engravidou? O Dudu estava com 7 para 8 anos, né? Nós já tínhamos perdido o Niltinho há 2 anos. Meu marido chorava todos os dias por essa falta, perda, né? E um dia até falei para ele, vamos adotar uma menina. A gente sempre quis ter uma menina. E aí nós entramos com um pedido de adoção em alguns municípios. E nisso o Dudu estava numa fase decadente, a doença estava agredindo bastante. E o Newton entrou em choque, né? Ele tem hérnia de disco, ele parou. E aí estava com ele, eu lembro que eu estava com ele e comecei a sentir uma cólica. Eu estou grávida. Aí ele deu um pulo, ele falou, não, Rê, pelo amor de Deus, mais um eu não vou aguentar, porque se eu perder mais um eu não vou aguentar. Eu falei, olha, eu acho que tem que ser nosso, vai ser de qualquer jeito, né? Adotado ou não, eu acho que a gente, se for para ser nosso, se for mesmo, se eu estiver grávida, é para ser nosso. E aí eu fui, fiz o exame, eu estava grávida mesmo do meu susto. Nossa, né? E que ele está com quantos anos? Isso, hoje ele está com 16 para 17. E ele nasceu super saudável. Um dia eu fui levar o Dudu nessa mesma médica, num acompanhamento, e o meu sustinho foi junto, ele tinha um ano. Aí ela olhou, ela falou... Meu brinde, o meu susto foi brinde. E aí ela olhou para ele e falou, ai mãe, que lindo! Ele não tem a doença. Ah, e aí viemos levando assim. Doutor, em alguns casos, os médicos recomendam mesmo para o casal não ter um segundo filho, que aí não existe jeito, se não for por escolha de embrião, não tem jeito mesmo, a criança pode nascer. Acho que no passado isso era comum, porque na investigação, quer dizer, a pessoa conhecia muito pouco, então na dúvida vamos evitar, né? Essa era vamos dizer, uma postura muito comum, né? Hoje em dia não, quer dizer, hoje em dia a coisa mudou muito, né? Chega a ponto de todos esses estudos genéticos serem feitos no sangue da mãe, nem no procedimento invasivo, quer dizer, em 90, quando começou o procedimento invasivo em medicina fetal, nossa, a gente fazia no Hospital das Clínicas 5, 10 por dia. Agora a gente faz 1, 2 por mês, entendeu? Quer dizer, mas, doutor, na época foi indicado. Só para esclarecer, mas, por exemplo, se chega à conclusão que aquele casal vai ter um filho com problema mesmo, aí, às vezes, a única orientação é dizer, olha, sabendo que... Eu acho que isso é mais a parte dela, da genética. Então, na verdade, não cabe ao médico dizer ao casal se eles têm que ter ou não um outro filho. Entendi. Cabe ao médico, isso é um dos princípios do aconselhamento genético. Cabe ao médico orientar e você tem que orientar da forma mais neutra possível, tá? Você vai passar todas as orientações em relação àquela doença, né? Ao prognóstico, então, o que pode acontecer... quais são os problemas associados a ela, e você vai passar a questão do risco de recorrência, né? Se é o caso de uma família que já teve um filho com aquele problema, ou de ocorrência, se nunca aconteceu, a primeira vez de acontecer, tá?
E você vai passar todas essas informações para o casal, assim como todas as alternativas reprodutivas que a gente fala, dentre as quais fertilização in vitro com seleção de embriões. Mas a decisão final é do casal. Tá? Não cabe ao médico dizer para o casal, olha, você tem que ter filho ou não tem que ter. Mas, por exemplo, se a opção para ter filhos for a fertilização in vitro para a escolha de um embrião saudável, que isso é possível ser feito É possível e é autorizado que seja feito isso, né? No Brasil. No caso de uma doença genética, sim. Tem que ter essa comprovação. Você não pode, por exemplo, escolher o sexo, porque você quer escolher o sexo. Sim. Mas, por exemplo, existem algumas doenças genéticas onde a alteração está localizada no cromossomo X. E a mulher, como ela tem dois cromossomos X, ela tendo alteração em um cromossomo X e o outro normal, muitas vezes ela não vai manifestar nenhum problema. Mas na hora de ter filho, se ela tem um menino e passa justamente esse X que tem alteração, esse menino pode nascer com um problema. Então, e nesse caso, por exemplo, é permitido a escolha. Essa seleção genética para gerar um filho saudável existe na rede pública hoje? Na rede pública tem universidades, um pouco mais complicado, né? Tem a Universidade de São Paulo, tem a Unifesp, né? Eles fazem fertilização assistida gratuita, infelizmente são anos de espera. É, o acesso ainda é muito ainda triste, espera, né? Mas eu acredito, se não me engano, que ainda não tenha a genética pré-implantacional, seleção de embriões. Então, quer dizer, o acesso é restrito e acaba sendo um tratamento caro, né? Como é que foi no seu caso, Gênesis, para você fazer esse tratamento? Então, no meu caso, como foi o primeiro caso da América Latina, então meio que os médicos me acolheram. Mas realmente é um tratamento bastante caro, é um tratamento que não é viável para todo mundo. E às vezes o casal fica sem opção mesmo, porque não pode pagar uma seleção, né? E você não só queria ter mais um filho, como precisava, digamos, porque ela podia salvar a sua filha mais velha. Já estava nos meus planos ter dois filhos, né? Então eu queria ter tido a Maria Vitória e logo em seguida a Maria Clara. Aí como eu tive que esperar, eu acabei esperando um pouco mais devido a isso. Mas a Maria Clara, ela demorou muito, porque ela foi a primeira da América Latina. Então, eu procurei médicos... A primeira é o quê? Ela foi o primeiro bebê selecionado para nascer 100% compatível e sem a doença. Quer dizer que você já sabia que ela podia, que ela ia nascer com condições de ser doadora da irmã. Isso, isso. E sem a doença. Na época que a minha ginecologista falou que até para eu ter um filho sem a doença, aqui no Brasil não se fazia naquela época, isso já existe há muito tempo, acho que a doutora deve saber, que isso há 30 anos já se faz isso. Mas a separação de embrião com compatibilidade, o doutor Ciro foi o primeiro da América Latina. Porque não necessariamente um irmão vai ser compatível com, né? Só fazendo a seleção. E, Gênesis, qual foi a diferença na vida da sua filha com o transplante? O que, que mudou na vida dela? Não, mudou tudo, né? Que hoje ela é uma criança normal, uma criança curada. Ela está livre da doença, está livre das transfusões, está livre de tudo. Porque acaba escravizando a criança, né? Sofrido. E o seu filho está com 25 anos hoje? Isso, o Dudu está com 25. E como é que ele está? O Dudu está bem dentro do quadro clínico das mucopolissacaridoses. Ele é um indivíduo que superou muitas expectativas. Ele começou a tomar um tratamento que veio dos Estados Unidos em 2003. Ele foi protocolo clínico, sujeito clínico de pesquisa, que é o que mantém ele vivo hoje. Ele, naquela época, ele já estava muito sequelado. Quais são as sequelas dele? Ele já estava surdo, cego, com dificuldade de locomoção, com comprometimento cardiorrespiratório severo. Ele já estava praticamente um cadeirante. Certo. Então, olha, a gente vai assistir agora uma reportagem. A Fernanda de Luca vai explicar um pouco nessa reportagem como é que são feitos esses exames genéticos. Os exames genéticos são realizados por amostras de sangue. Um processo simples, mas ainda com acesso restrito e bastante caro. O mais completo é o sequenciamento do exoma. Você sabe o que significa? O exoma nada mais é do que a parte do nosso DNA que produz proteínas, que vai ser traduzido em proteínas. Então, quando você está frente a um quadro, uma suspeita de uma síndrome genética com
mais de uma possibilidade de gene envolvido, o sequenciamento de exoma, num único teste, consegue rastrear todos os genes do indivíduo e com uma chance muito maior de encontrar a resposta. E, às vezes, também diminuindo custos do que se você tivesse que investigar gene a gene. O paciente consegue detectar a possibilidade de um câncer e até um futuro filho com síndrome de Down. Mas é importante deixar claro que a genética pode e deve ser usada como prevenção de muitas doenças, o que não significa evitar que elas apareçam ou a cura delas. A ciência não chegou nesse ponto de conseguir corrigir os erros genéticos. Na verdade, algumas poucas doenças, já existe alguma pesquisa em cima disso com resultados bons, em que você conseguiu entrar no gene, corrigir o defeito, corrigir a mutação e tornar esse indivíduo curado. Mas ainda é extremamente restrito e algo para o futuro. Os testes para os genes BRCA1 e 2, que comprovam a herança genética de câncer de mama e ovário, são coletados aqui no Brasil, embalados conforme padrões técnicos internacionais, enviados e analisados apenas nos Estados Unidos. Esse, nos dias atuais, é o exame mais eficaz que existe. E o preço final, R$ 7.000. A saúde pública no nosso país não oferece nenhum desses exames e apenas alguns planos privados fazem a cobertura. Para baratear os custos, o ideal é que a análise seja feita aqui mesmo, no Brasil. Mas para isso é preciso formar um banco de dados. Um banco de dados que seja representativo da sua população e com um número grande de indivíduos já testados, aumenta muito a capacidade do teu teste de detectar uma alteração e de dizer se essa alteração representa um problema ou não. Nós, mulheres, sabemos da importância em realizar os exames ginecológicos todos os anos. No entanto, tem um exame bem mais simples e talvez muito mais importante que muita gente se esquece, que é o toque da mama. E foi justamente esse que acabou salvando a vida da Graciane. É que ela tinha realizado uma ultrassonografia, uma mamografia, nada foi detectado e uma outra médica, então, apalpando a sua mama, viu que tinha alguma coisa lá estranha, pediu novos exames e aí o câncer pela primeira vez foi detectado aos 36 anos, né? Isso. E foi rápido. Entre o exame anterior, né, e esse exame, foi coisa de 1 mês e meio. Eu fiz a cirurgia, né, a mastectomia da mama, então tirei o CA de mama, mas aí, do mesmo jeito, a gente espera, veio o resultado da biópsia, então entrou a quimioterapia, fiz 16 sessões de quimioterapia, 25 de radioterapia, e nesse período eu fui indicada, né, para passar em consulta com o pessoal da genética. E o resultado do aconselhamento genético foi uma outra surpresa, porque a probabilidade de reincidência foi muito alta. Existe a probabilidade de reincidência, e aí eles na verdade, aconselham. O que você pode fazer agora que diminua, né, essa porcentagem? O risco, né, que diminua o risco. Tanto que a cirurgia chama cirurgia redutora de risco. Então, no meu caso, era a retirada do ovário e a retirada da outra mama. Assim, já fazia a troca da mama pela prótese. E mais importante que a mama, eles falam no ovário, porque o ovário, para essa mutação, ele também tem uma probabilidade grande, né? E além de ter essa probabilidade grande, ele é um câncer difícil de ser detectado, que eles explicaram. Então, quando às vezes consegue detectar por imagem, já está um pouco avançado. Então, aí eu não pensei duas vezes. É como tirar a faca do pescoço. Graciane também tirou o útero e as trompas. Uma decisão corajosa, que ganhou força em algo muito maior, ser mãe. Desde o começo, eu vou criar meus filhos. E o que eu precisar fazer para criar meus filhos, eu vou fazer. Os cabelos estão crescendo. Uhum. Ah. E é verdade. Uhum. O que importa é que você está aqui, uhum, saudável, uhum, isso, não é? E com uma vida pela frente. É isso aí. É verdade. Então, tá certo. Eu fiz, não me arrependo. Não faz nem 2 meses ainda, estou super bem e bola pra frente. Parabéns, viu? Obrigada. Parabéns, parabéns.
isso aí, passou, né? Não, e deve ser uma decisão difícil, né, Cláudia? Difícil emocionalmente. Claro, também. Claro. As decisões são sempre difíceis, né? Numa condição como essa, que tem a ver com a continuidade da sua vida, tem que ter um apoio mesmo, né? Uhum, uhum. É, não tem como não se emocionar quando conta uma história dessa também, né? E, Cíntia, como é que é o tratamento da Yasmin? E se você consegue fazer esse tratamento na rede pública? Sim, consigo fazer. Ela, em casa, ela toma o ácido fólico, toma o remédio de Dreia também. E, como ela interna muito, ela faz muita transfusão sanguínea. Ela já tem umas 20 transfusões, mas eu consigo tudo, sim. Ainda bem, né? E não tem cura, não tem o que fazer? Não. Ou ela precisaria, poderia fazer um transplante como Por enquanto, ainda estão vendo sobre o transplante de medula óssea, pro falcêmico. Mas a médica dela falou para mim que tem seu contra e seu pós, né? E ainda é para aqueles casos que tá bem mais avançado, porque a anemia falciforme traz muitas outras coisas que pode vir dar e não desenvolver. Que nem ela tem um risco de um AVC, não que vai acontecer, mas pode vindar. Tem muitas coisas que a pessoa com anemia falciforme pode desenvolver. Então, olha, o Papo de Mãe sobre Genética continua no próximo bloco. Fique com a gente aqui na TV Brasil. Mariana e Roberta, dá só uma olhada nessas duas, não precisa nem dizer que são mãe e filha, né? Só que a Rose puxou da mãe dela, da Alzira, não só essa boniteza toda não, ela puxou também a pressão alta. É uma herança genética chata de carregar, não é? Com certeza. Você passa mal por causa da pressão alta? Já passei, já tive até problemas nos rins por causa disso. Se a senhora soubesse que existia algum exame ou uma prevenção para detectar isso, né? A senhora teria feito na tua filha desde pequena? Teria. E aí, o que, que a senhora acha do avanço da medicina que permite essa prevenção? Agora, né? Agora é mais fácil que antigamente. O Marcos é portador da anemia falciforme, que provoca algumas dores no corpo. Agora, você descobriu de quem você herdou, porque precisa de um gene do pai e de um gene da mãe, e neles a doença não se manifestou, não é mesmo? Não se manifestou a doença neles e até hoje eles não fizeram exame para saber. Agora, você se preocupa com um filho que você possa ter e herdar essa doença? Na verdade não, porque eu já tenho uma filha e ela também não tem essa doença anemia falciforme. Então, Cíntia, a gente viu o Marcos, aquele rapaz, é o mesmo problema da Yasmin, né? Quer dizer, vai aprendendo a conviver pelo jeito, né? Com a você doença. Vai aprendendo conforme vai tendo necessidade. Uhum. Conforme vai aparecendo as coisas, você vai aprendendo a lidar. Uhum. Tanto tem crianças que eu conheço, são poucas, que segue uma vida totalmente normal, que nunca internou. Agora tem outras que já tem mil outras coisas. Conforme vai tendo a necessidade, você vai aprendendo cada dia a lidar com a situação. Porque acho que os graus da doença variam, é isso também, doutora? Na verdade, sim. Ninguém que tem a mesma doença genética significa que vai ser exatamente igual e vai evoluir exatamente da mesma forma. Como os irmãos também tiveram uma evolução diferente. Exatamente. Sim, você tem diferença de pessoa para pessoa. E Yasmin vai para a escola? Yasmin estuda, ela está no EMEI, ela gosta muito, mas para mim foi uma dificuldade jogar ela para a escola. Por quê? Ah, é pequenininha demais. Você quer super proteger. Ela ainda não falava quando ela começou. Ela internou muito, ela teve atraso. Ela ainda tem um pouco de atraso. Então ela começou a falar, a dar as primeiras falinhas com 4. E foi quando ela começou pro EMEI. E para ela poder identificar com os outros alunos, falar com a professora. Quando estivesse com alguma dor, será que na escola ia saber lidar? Mas tem sido importante para ela, tem, né? Desenvolveu muito, ajudou muito. Bom. Ela é tratada pelos alunos da mesma idade, mas como bebê. Que acaba acontecendo essa super proteção, né, Cláudia? É muito natural que as outras crianças entendam que aquele coleguinha é mais frágil e cuidem dele. Na pré-escola a gente vê isso de uma forma incrível, né? E é super importante mesmo, porque ela está aprendendo muitas coisas,
ela está convivendo, né, com outras crianças. É uma fase que a gente não pode perder. A primeira infância é fundamental. Mas a mãe tem que aprender a não super proteger. Sim, sim. Porque acaba com o pessoal, né? É complicado. É complicado a gente não proteger. Essas crianças que falam tardiamente, é super proteção, caso típico. Porque com o dedinho, ela consegue tudo. Não precisa nem falar. É que nem mesmo. Ela fez já tratamento com a psicóloga e vai voltar de novo com a psicóloga. É a gente tirar o dedo. Tanto porque senão a psicóloga ela só conta, você já fala. Mas aqui é comum, é o dedo. Né? A criança que fica muito doente, os pais acabam super protegendo. Viu? Né? E no meu caso, os meus dois foram para a escola com um prognóstico de vida de 7 anos. Entendi. Mas é terrível, mas eu achei importante eles continuarem a vida deles, porque nós sempre tivemos que era melhor eles terem a felicidade em vida. Entendi. Então, assim, eu preparei a escola, né? E a escola acolheu bem? A escola acolheu muito bem, muito bem. Eu posso dizer que em todas as escolas, até que o Dudu passou, ele ensinou que era a inserção. Ah, que legal. E ele chegou a fazer faculdade. O Dudu se formou em Direito e agora está fazendo Administração. Que legal. E ele escolheu fazer Administração numa cidade do interior, onde ele nasceu, ele está na casa da minha irmã. E lá ele está movimentando toda uma cidade. Qual gente? Cidade? Ele está em Itápolis, ele está fazendo a Facita, está no primeiro semestre de Administração. E como ele faz para frequentar? Porque você disse que ele não enxerga, não escuta. Ele tá é ouvinte. Não, ele não está mais na cadeira de rodas. Porque ele melhorou com medicamento. Ele melhorou, ele tem ainda dificuldade de locomoção, então ele precisa de ajuda, né? Até por causa da visão. Ele consegue escutar? Perfeito. A audição dele voltou. Então, hoje, ele é ouvinte, ele precisa de um ledor que faça para ele aquilo que ele não consegue fazer. Uhum. Que era o que eu fazia, porque eu fiz direito com ele. Eu fui para a faculdade com ele, eu me formei com ele. Olha só. Só que essa faculdade, ele já me deu o pacote pronto. Ele falou, já estou na faculdade, eu não quero você por perto. porque a mãe o tempo todo ali. Gente, quando eu ligo para ele, ou ele me liga, mãe, eu estou aqui fazendo trabalho. Mas você está fazendo trabalho com quem? Estou com as meninas. Ah, que legal. Sim, ele está em inserção. É a força de vontade que a gente dele. Não consegue. A gente não pode criar uma bolha na criança, essa vontade, né? A gente tem que deixar a criança vencer, pro mundo, viver, né? Isso é fundamental. Fala, Gênesis, e as suas filhas na escola? E o que que você acha disso? Você também foi meio super protetora aí com a Maria Vitória? Ah, eu fui. Eu escutava muito o que o médico falava, né? É hora disso, não é hora disso. Aí, a hora que ele falou, tá na hora de ir pra escola. Ela tava com 1 ano de transplante. Ela ainda tava bem, cabelo bem curtinho, não podia usar brinco. E estava tomando imunossupressor, que deixava ela mais suscetível a ter alguma outra doença normal de criança, mas que para ela seria um pouquinho mais problemático. E aí, umas amigas minhas que têm filhos transplantados, elas falavam assim, não, leva ela para a escola, leva para a escola, tem que deixar, tem que deixar. E aí, a gente tem que ver que o mundo continua, né? E a médica infectologista falava, se ela ficar doente, a gente trata dela, não tem problema. E ela ficou feliz de ir para a escola? Nossa, super feliz. Hoje ela é uma das melhores alunas da classe dela. E o legal é que a pequenininha entrou junto com ela, né? Então, assim, no primeiro dia de aula era só chorar, né? Vendo as duas de uniforme. Mãe que sente. Para mim era uma conclusão de que tudo já tinha passado e tinha acabado bem, né? Que bom, né? E a Maria Clara falou que sabe que ela ajudou a sarar a irmã, sabe, é isso? Sabe, que ela doou sanguinho, que ela deu sanguinho. Maria Clara, você pode vir conversar aqui com a gente? A Yasmin também? Também, bem, filha. Vem cá, vocês querem conversar um pouquinho? Daqui a pouco vocês voltam pra Massinha, que tal? Conta pra mim, quantos anos você tem? 5. Como que é na escola, Yasmin? O que você gosta de fazer na escola? Brincar. Ah, e você gosta de brincar do que, Yasmin? De massinha. Ah, massinha, ela tá brincando de massinha. E seu cabelo tá muito lindo. Quem penteou o seu cabelo? A mamãe caprichou, hein? Ficou bonita, né? A gente vai conversar com a sua amiguinha agora. Vem cá um pouquinho, vem? A Maria Clara. Obrigada, viu, Yasmin? Ela já vai voltar pra massinha. E você, tem quantos anos? 3. E o que você gosta de fazer na escola? Brincar de monta-monta. Monta-monta. É. E você tem uma irmã mais velha? Sim. Como que ela chama? Maria. Maria Vitória. E ela tá boa, Maria Vitória? Sim. É?
Ela, e a mamãe estava contando aqui pra gente que ela sarou, é isso? Sim. O que você deu pra irmãzinha sarar? Sanguinho. Ah, seu sanguinho, salvou sua irmã, que linda. Parabéns, viu? Pode ir lá brincar de massinha de novo. Doutora, e realmente, nessa parte da genética, evoluiu muito nos últimos anos? A gente Sim, vê pela idade do filho. Acho que todas comentaram, né, que quando começaram aí atrás de um diagnóstico foi bastante difícil, né? Muitas falaram que até, não, neste momento não tem como a gente dar um diagnóstico e tal. Hoje em dia isso já melhorou muito, tá? Com o avanço tecnológico, existem muitos exames atualmente disponíveis, tá? Alguns anos atrás, inclusive, muitos desses exames, como mostrou, né, no vídeo, eram feitos fora do Brasil, então o acesso era até bastante difícil. Agora a gente já tem muitos desses exames feitos aqui no Brasil mesmo. Tá? Eu queria perguntar para as mães, né? É lógico que a gravidade das doenças é totalmente diferente. Da Regina é muito grave, da Cíntia, a Gênesis, são situações até dá para ir levando. Mas se tivesse possibilidade de não diagnosticar a doença, mas evitar essa doença, através de seleção de embriões, vamos dizer, a gente volta no tempo, vocês fariam ou teriam problemas éticos ou de consciência de estar selecionando? Porque isso que pega, na minha experiência. Eu não teria. Na época que eu perguntei para a médica se teria, como eu estava selecionando um embrião para ter uma filha sem a talassemia, que ela falou que não, eu já estava com um pensamento. Tá. Mas assim, a minha vontade de ser mãe era muito maior do que eu não poder ter filhos. Então, na verdade, eu acabei arriscando. Certo. Mas hoje que eu tenho a Maria Clara, que foi selecionada geneticamente, e a história dela, que foi muito para a mídia, e que hoje em dia eu vejo muitos casais que estão se preocupando realmente com isso. Ou casais que são portadores de alguma doença e já estão pensando e já estão fazendo seleção genética ou já estão até na parte da fertilização para ter um filho sem, né? Ou até casais que já têm filhos com alguma doença, né? Por exemplo, falciforme, eu tenho uma mãe que ela tem 3 filhos, a filha dela mais nova tem a falciforme, a forma mais grave. O médico indicou o transplante, ela não tinha condições financeiras de fazer a fertilização. Eu acabei intermediando e ajudando ela. Hoje ela está grávida, né, de um bebê selecionado para transplantar a filhinha dela mais nova. Então, o que eu acho bem legal é que agora a genética está sendo vista com outros olhos. E eu acho que tirando uma pessoa que tem o fato da religião, eu conheço pessoas que acreditam assim, ai, Deus sabe o que manda. Até pessoas mais cultas, às vezes, falam isso. Ai, se tiver que vir com uma doença, que venha. Mas eu acho que a maioria das pessoas não. Tem pensamentos totalmente diferentes e estão indo atrás de terem bebês sem uma doença. Eu tive esse impasse, tá? Não da escolha do embrião, eu não cheguei nisso. Mas por duas vezes eu fiquei naquele impasse de você vai para um aborto. E na minha concepção, aquilo para mim me doeu muito, entendeu? Hoje, até enquanto associação, muitas mães me procuram para saber da opinião. Eu falei, olha, eu, Regina, tenho um problema com isso. Mas se você acha que é o seu caminho, siga. Tanto é que nós estamos com uma mãe agora, que ela perdeu um filho com... Você é presidente de uma associação? Eu sou presidente da Associação Paulista de Mucopolissacaridose e Doenças Raras. Nós trabalhamos já há 15 anos para dar apoio e acolhida e acesso a tratamento para pessoas com doenças raras. E a gente faz até uma parte de até como psicólogo, né? Tem muitas mães que ligam e falam assim, não, eu quero falar com ela. Até a Maria está aqui comigo, ela também trabalha lá, mas assim, é comigo. Por quê? Elas perguntam, eu estou grávida, o que eu posso fazer? Tá, você pode fazer o exame para ver se o seu filho, o seu embrião, o seu feto tem a doença. Mas vamos falar bem claro, se ele tiver a doença, você vai interromper? Uhum. Não. Então? Tá, então siga a sua gravidez. Quando ele nascer, você me procura, a gente tem condições de mandar para fazer o exame e se tiver tratamento, a gente vai tratar e vai acolher.
Mas tem esse casal... Acho que quando você está grávida, é muito difícil tomar uma decisão de tirar, porque você acaba criando um vínculo. Mas eu acho que tem o preventivo. Eu acho que tinha que ter a orientação bem antes. Porque se eu soubesse que eu poderia estar gerando uma criança falcêmica que vai vir sofrer, porque minha filha sofre. Ela sofre muito. A minha filha, ela já teve 3 horas para conseguir um acesso, né, para tomar uma medicação para ela melhorar. Então, eu não ia trazer ela para o sofrimento, eu ia evitar. É importante dizer que para fazer esse tipo de procedimento, né, seleção de embrião, a alteração genética tem que ser conhecida, porque você vai investigar aquela alteração específica. Pode aparecer uma outra. É, para chegar nisso, antes precisa ter um diagnóstico. Entendi. Infelizmente, chegou ao fim o programa. Acho que a gente conseguiu esclarecer muita coisa aqui. Vou passar uma última rodada, porque eu sei que vocês têm site para divulgar, Facebook, tá bom? Você tem, é isso? Eu tenho um site, www.amoricura.com.br. Nesse site, eu dou toda a estrutura para pessoas que precisam de ver a minha história e ter orientação e fazer o que eu fiz ou parecido. Então, lá vai ter tudo isso. Tá bom. E você, Cintia? Eu participo da Associação de Anemia Falciforme, a FAESP, que foi um grande suporte para mim quando cheguei lá. Legal. E a Regina? Então, nós temos uma associação, que é a APMPS, tem o site, que é o www.apmps.org.br, tem a página do Facebook também, que é a Associação Paulista de Mucopolissacaridose. Muito legal. É, doutora, tem algum site para deixar? Eu tenho, não sei, meu site pessoal, tem o site do laboratório. Pode em que eu trabalho. Os dois. Meu site pessoal é fabiolamonteiro.wix.com/geneticamedica. Do laboratório é www.mendelix.com.br. Tá legal, obrigada. E a Cláudia? Eu gostaria de deixar dois sites que são equipes que eu trabalho muito com equipes multidisciplinares em doenças genéticas. Uma é do Ambulatório de Genética do Centro Paulista de Neuropsicologia, www.cpnsp.com.br, e o outro é da Casa Hunter, que é uma equipe amiga também, www.casahunter.com.br, que trabalha também com doenças raras, parceira da Regina também. Obrigada. E doutor Sang? As dúvidas em relação à seleção, a gente está disponível na FGO, Fertilidade, Ginecologia Obstetrícia, ou colocar meu nome, Sang Chá. Obrigado. Legal, obrigada. Obrigada por terem vindo, boa sorte para os filhos e parabéns aí por tantas conquistas, né? Obrigada. Olha, no próximo programa a nossa conversa vai ser sobre preconceito. Sofrem as mães, sofrem os pais, sofrem os filhos. Basta não fazer parte do que é considerado padrão, né? Para ser vítima de preconceito. É, e o que fazer para que nossos filhos cresçam sem preconceitos? Tudo isso no próximo programa aqui na TV Brasil. E acompanhe o Papo de Mãe também na internet. E até a próxima. Até. Até.